último desejo. E aí, galera, tá vendo aí? A Ninjine mudou de cor. Lembra da minha Ninjine roxa? Ela deu uma paradinha de funcionar. Aí o rapaz trocou pra mim, ele não tinha a original de novo, ele mandou essa vermelhinha. Pra quem não conhece, a Scarlet Ninjine. Ela é um pouquinho mais difícil de achar no Brasil, nem sabia que ela tinha vindo pro Brasil. Enfim, testar aqui, ela me parece aparentemente mesma coisa, olha, pular, ainda botão B aqui, pra quem tem Wii U. O botão de ataque Y. Aqui o ataque em A, né, que é, ela vira a garrafinha. Apertar de novo ela sai. Gostei disso aqui. Gente, não dá pra contestar uma Skylander que entra numa garrafinha de gênio. Ó, gostei, vou fazer de novo. Aperto A, ela entra. E chega perto do inimigo, aperto A e ela sai, danifica o inimigo. Esse golpe é bem legal. Também as espadinhas, né? O golpe Y, que é o golpe simples dela. Ela pula também. Ela tem um jeitinho de pular. Olá, um pouquinho chato. Você Vamos dar uma olhadinha aqui. Para atingir uma perfeição física comparável à minha? Ok, não vou evoluir, não tô com moeda pra isso, mas vamos dar uma olhada nos golpes, ó. Aperto Y pra invocar ordens mágicas e lançá-las nos inimigos. Então esse é o poder que ela não vem de fábrica com ele, porque você tem que comprar a parte. Lâminas do desejo, elas causam mais dano. O X para quatro esferas mágicas que causam danos múltiplos aos inimigos, aí precisa comprar o primeiro. Enquanto ela estiver dentro da garrafa, aperta o Y para lançar foguete. Eu gosto desse golpe. Aqui você pode habilitar o de cima, né, que tem mais a ver com as espadas, e o de baixo, que tem mais a ver com as esferas. As esferas também, se você resolver evoluir a parte de baixo, né, além das esferas, também evolui o golpe que ela dá com a garrafa, tá? Ou seja, a garrafa fica mais rápida até para andar, e o golpe é mais forte, é lançado numa distância maior, então afeta uma área maior. E o último golpe que eu achei super interessante, né, quando ela estiver dentro da garrafa, você aperta o X e você coloca os inimigos em transe. Aí você sai, fica mais fácil você pegar quando tiver muito inimigo, é um excelente golpe para usar. Então, se vocês estão reparando, não tem uma variação muito grande ali. Aliás, de golpe não vi variação nenhuma entre a Ninjine e a Scarlet Ninjine. Mas mesmo os bonecos. Não sei se vocês lembram, acabei resetando ali o jogo, ainda tô no level 19, então nessa segunda etapa eu não salvei o jogo, tive aqueles problemas de um bug no jogo, que não tava rodando essas estrelinhas aí embaixo, não reconhecia os bonecos como meu, eu tentava colocar minha propriedade, mas ficavam como se fossem bonecos emprestados, não estavam somando estrelas, tive que resetar. Então tem algumas coisas aí que não vou colocar em uso, não quero me alongar muito no vídeo. Mas sinceramente, acho que de todos os bonecos que eu filmei, essa Scarlet Ninjine, o vídeo vai ficar maior, porque olha só, levar ela aqui pro escuro, tá vendo? A parte de baixo parece sangue, ficou num vermelho muito, muito mais forte. Depois vou ver até se o filme do celular, ela no portal, com luz e sem luz, pra vocês verem como ela ficou bonita, acesa no portal. Você precisa de um Skylander morto vivo para destrancar não este quero baú. Quero mostrar os mortos vivos, quero mostrar aqui a minha de magia, né, a Ninjine. Não vou abrir isso aqui, não. Eu acho que não tem necessidade. Enfim, deixa eu pensar. Acho que era isso basicamente que eu queria mostrar, tá? Não tem diferença entre a Ninjine mesmo, a original, e a Scarlet Ninjine, a não ser a cor. Mas o mais interessante, tá, é que a cor dela, ao contrário de alguns Skylanders, que são séries especiais, como o Ashbuckler Dourado, que no jogo ele tem a cor normal, ou seja, ele não fica dourado no jogo. Ao contrário desses Skylanders, a Ninjine no jogo, ela muda sim a aparência dela, a Ninjine sendo roxa e a Scarlet Ninjine, até no jogo ela é vermelha como é na embalagem do produto, tá? Olha só, hoje dia da Punk Shock, eu vou ganhar velocidade.
Não sei se eu termino o vídeo agora ou se eu testo ela fazendo algumas coisas pra gente ver se é fácil. Porque você sabe, né? A maioria dos gigantes a gente tem uma pequena dificuldade pra pular com eles nesse jogo que é Skylanders Strike Force. Eu gostei dessa parte transparente embaixo. Olha, o pulo dela me parece um pulo mediano, como o pulo dos gigantes, tá? Não é um pulo legal como, por exemplo, o Countdown ou até mesmo o Jetpack, que tem um pulo bacana. Tá. Quebrar isso aqui com a espada. Precisa de um distanciamento médio para quebrar as coisas. A espada não tem longo alcance. A famosa dificuldade dos gigantes, eles são meio desajeitados para subir em algumas áreas. É aquela paciência e o jeitinho de encostar bem ele na parede. É, não sei se vocês lembram que os gigantes eles não precisam de apertar botão nenhum, eles já vão quebrando as caixas, já vão quebrando pequenos objetos no caminho para pegar moeda. Essa é uma das maiores vantagens dos gigantes, além dos baús que só o gigante pode abrir, né? Eles dão menos trabalho para conseguir moeda e não precisa ficar toda hora apertando golpe. Se bem que eu tava aqui para mostrar golpe, né? Eu subi lá para mostrar o golpe e acabei quebrando com o peso dela. Vamos tentar esses bonequinhos aqui. Ele precisa chegar um pouco perto deles para efetivar um ataque. Ou seja, ela é um Skylander de uma distância de média a curta. Não é um Skylander como, por exemplo, por aí o Bowser, que é um gigante que atira a uma boa distância, ou até mesmo o Magna Charge, que tem aí um tiro também, ele dá tiro, ele pega personagens à distância. Vocês repararam aqui que aperta o A, ela entra na garrafinha, aperta o A de novo, ela dispara contra o personagem. Enfim, eu acho que basicamente é isso. Não tem mais nada de interessante para mostrar. Aí a opinião minha, tá, gente? Eu achei a vermelha mais bonita do que a roxa. Há controvérsias. Acho que esse golpe de garrafa aí é interessante. Era interessante na outra Ninjinha. A outra Ninjinha também tem. Enfim, agradecendo aí o pessoal da Arena Games, o Alan, que quando a minha Ninjinha apresentou defeito, ele conseguiu trocar e ele conseguiu até essa Scarlet Ninjinha, que olha, na minha opinião, apesar de fazer a mesma coisa, ela é mais bonita. Tá? E pra quem andou reclamando aí que não achou a Scarlet Ninjinha no Brasil, eu vou deixar o contato aí do pessoal da Arena Games, entre em contato com eles, tá? E verificam se eles conseguem achar a vermelha, a Scarlet Ninjinha pra vocês. Porque se eles acharam a Scarlet Ninjini pra mim, eu acho que eles não devem ter dificuldades aí de entrar em contato com o mesmo fornecedor para ver se eles ainda possuem algumas unidades da Scarlet, da vermelhinha. Tá, eu vou deixar aí o contato do pessoal da Arena Games, também vou agradecer eles por terem trocado rápido o boneco. Aquela lá que não estava funcionando, vou devolver para eles com dor no coração, apesar dela não estar tá funcionando. Eu gostei delas, vou até colocar as duas no portal para vocês compararem a cor de uma e a cor de outras. Eu não vou colocar as duas aí no jogo porque vocês devem lembrar do caso ela durante o primeiro ou segundo jogo que eu joguei com ela primeiro apagou só a luz dela, eu achei estranho. E ainda na segunda vez que eu fui na semana seguinte que eu fui jogar novamente com ela, ela parou de funcionar de vez, como se ela já tivesse vindo com algum tipo de curto que só piorou aí com o tempo, tá? E essa aparentemente ela não teve nenhuma falha na luz, parece que ela não veio com nenhum probleminha, não tá piscando, não parou. Então essa aqui eu acho que tá 100% aí, galera.
Eu gostei dessa. Eu agradeço de novo, Alan, e o pessoal da Arena Games por ter trocado a minha Nengine por uma Scarlet Nengine. Eu achei ela assim mais bonita que a Nengine. Tem gente que preferiu a roxa, mas eu achei a vermelha mais bonita, sim. Mas enfim, isso aí é opinião, é só a cor, tá? Só muda a cor, como vocês viram lá dentro, os golpes são os mesmos. E de especial ela não tem nada, tá bom? É só uma cor diferente. Então, um abraço aí para os meus amigos. Bem, vocês têm eu no canal aí, tá bom? Qualquer dúvida, qualquer problema, vocês entrem em contato no inbox comigo. Se você não é amigo meu e tá